Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí galera, Alanios Linkway hoje aqui. Exatamente, rapaz, estamos aqui com o nosso manto azul porque vamos falar dele, meus amigos. Sub-Zero, Bihan ou Kuai Liang, o noob. Nós vamos falar aqui no vídeo de hoje sobre o Sub-Zero no Mortal Kombat 11, meus amigos, porque o perfil oficial do game lá no Twitter tem postado algumas artes dos personagens lá, da lateral assim do rosto, né? Com algumas palavras-chave indicando. Digamos a sua participação na história do jogo, né? E a que mais nos chamou a atenção, que a gente vai mostrar daqui a pouco para vocês, foi a do Sub-Zero, que tá com a palavra redenção, cara, na parte de cima, e a arte do Sub-Zero, assim de lado também, como está os outros personagens. Mas a gente continuar a teorizar sobre isso e explicar o que a gente tá dizendo aqui, não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então já aí para poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanos, então vamos lá meu amigo? Eu te passo a palavra aí agora para você explicar pra galera o porquê que a gente tá trazendo essa imagem com essa palavra aí e sobre o que vamos teorizar aqui, meu amigo. Então, como o Caio tava comentando, né, no começo, foram várias imagens de vários personagens com palavras-chave. Então, Jade tava lealdade, a do cabal tava avareza. Essa do Sub-Zero tava escrito, né, redenção. Isso chamou muito a atenção, porque de certa forma, essas palavras-chave elas são meio que guias dos personagens no plot. Da história ali, entendeu? Da história, não digo necessariamente só dessa história do Mortal Kombat 11, mas de toda a jornada dentro do, do Mortal Kombat ali. Então a gente sabe, né? No caso da Jade, que ela é leal à Kitana e tal, a palavra-chave dela é lealdade, tudo que ela faz é voltado a isso. E aí, o Sub-Zero, Redenção, Redenção do que, Redenção por quê, e ele vai se redimir como? A gente viu no HQ ali do Mortal Kombat 10 um grande ressentimento do Sub-Zero por conta da destruição do clã Lin Kuei, por conta da iniciativa. Cibernética, a gente começou a pensar qual sub poderia se redimir e como ele poderia se redimir. E a primeira teoria, cara, que vem à nossa mente quando a gente olhou aquela imagem e aquela palavra seria, no caso, o Bihan. Por quê? A gente sabe que o Mortal Kombat 11 aí terá envolvimento de linhas temporais e a própria crônica já nos mostrou em trailers que ela vai trazer a galera do passado para poder resolver a treta ali, né? Que ela quer resetar aquelas linhas temporais ali pra poder criar uma única do jeito que ela quer e para não atrapalhar o equilíbrio que ela diz querer manter. Então, isto dito, pode ser que ela traga aí o Bihan, que é o Sub-Zero clássico lá que a gente conhece, que foi morto pelo Scorpion lá no Mortal Kombat 9, e pode ser que eles o apresentem aí em uma jornada de redenção por conta daquilo que o Quan fez com o Scorpion e seu clã, né? Matando todos os membros do Shirai Ryu aí, e também a sua esposa e filho. E por que a gente fala que pode ser uma redenção com base nisso, nessa primeira teoria? Porque a gente sabe muito bem que os Lin Kuei e o Shirai Ryu, na história do Mortal Kombat, eles têm uma grande rivalidade. Um dos clãs é da China. O outro é do Japão. E o Quan Chi se aproveitou dessa rivalidade para poder assassinar todo o clã do Scorpion aí e botar a culpa no outro, entendeu? E pode ser que o Birhan dessa linha temporal que venha a aparecer no Mortal Kombat 11, se ele aparecer mesmo, a gente não sabe, isso é uma teoria. Apareça, né? E esteja com remorso por conta disso que aconteceu. Por conta dessa rivalidade que causou a morte de um ente querido do clã rival dele, entendeu? Porque o birran, por mais frio que ele fosse, olha aí, é um trocadilho, né? Por mais gelado que ele fosse por mais picolés que ele crie, ele no final das contas, cara, tem um coração. É só a gente ver o Liang, entendeu? Porque o Liang, a gente sabe que ele não é tão duro quanto o Bihan, mas a personalidade do irmão mais novo do Bihan ali diz muito sobre como eles foram criados. Então eu não acredito que o Bihan seja totalmente sem coração, entendeu? Então a gente imagina, né, eu e o Alan, conversamos aqui, que se o Bihan aparecer, aquela redenção pode significar algo para ele, não necessariamente para o Liang, né? Além disso, pode não necessariamente Ser uma questão de coração, mas sim uma questão de honra, né? Porque, embora os eventos levaram à morte do, do Scorpion pelas mãos do Bihan, isso nada tinha a ver com a família do Scorpion, que foi assassinada ali por outros. E aí, isso foi possível, foi um ato desleal, um ato desonroso, que foi possibilitado pela morte do Scorpion. Daí pode surgir a questão da desonra, e aí, Sub-Zero, como guerreiro do Clã lin Kuei e tudo mais, ele tinha essa questão de honra, aparentemente. E aí pode ser uma redenção em busca da honra, né? Uma outra teoria que a gente pensou também aqui, vendo aquela foto e aquela palavra ali, foi pensando justamente no próprio Kuai Liang agora para o Mortal Kombat 11 mesmo, cara. A gente acredita que, dentre essas possibilidades, tem mais uma que a gente vai comentar ainda, pode ser que o Kuai Liang faça alguma coisa tensa no Mortal Kombat 11 ali, no plot mesmo que vai acontecer, né? São oito horas, cara, dá espaço para muita coisa ali. E ali mesmo, no enredo do MK11, ele busca redenção de alguma forma, por alguma coisa que ele faz ali que deu muito errado e há também uma outra situação como o Liang né ele se responsabiliza pela destruição do clã por conta da iniciativa cibernética pode ser que aconteça algo aonde ele esteja protegendo o clã que ele restaurou e aí essa redenção seria essa a proteção desse clã ele faria alguma coisa para proteger o clã para impedir que ele seja destruído novamente entendeu porque provavelmente ele se culpa por conta da destruição anterior então ele faria alguma coisa para proteger o clã agora Ou ele pode chegar e falar não a culpa foi minha, então deixa o meu clã. Pega eu. Se ele falasse isso com você, hein, Alanius? Ia falar, tá bom, eu te pego então. Vem cá, meu picolé. <risos> <risos> pois é, cara, são teorias aí bem interessantes relacionadas ao Kuai Liang, que A gente vai ter que esperar poder ver o que, que vai acontecer. Mas antes da gente encerrar o vídeo aqui, meus amigos, nós temos uma quarta teoria aqui que a gente gostaria muito que fosse essa de fato, porque a gente ficou pensando com relação à redenção e nós pensamos tanto no Bihan quanto no Kuai Liang, e também no nubi Cybot, meus amigos. Por quê? A gente sabe que no Mortal Kombat 9 lá ele é sugado pelo turbilhão de almas que tá acontecendo naquele momento, depois da luta contra o Night Wolf aí. E, de acordo com o lore do Mortal Kombat, que a gente tem uma pesquisada, não foi confirmado de fato a morte dele, entendeu? Existem rumores aí de que ele estaria em algum lugar. Um outro indício bem interessante, entendeu? A gente não tá dizendo que é canônico, mas é legal a gente mencionar isso aqui. É naquele diálogo que ele tem lá no Injustice 2, quando você pega uma skin do Sub-Zero negra e com o Sub-Zero normal ali, né? Que é o Kui Liang no caso, aí eles têm aquela conversa e o birhan no caso o Noob, fala que ele está livre dos grilhões de Quan Chi. Ou seja, isso indica que após a morte do Quan Chi no Mortal Kombat X, pode ser que ele tenha se libertado daquele controle que o Quan Chi tinha sobre ele. E se ele realmente não estiver morto, como indicam os rumores no lore do Mortal Kombat, aí pode ser que ele volte de alguma forma, agora com a sua consciência recobrada, como o Han, mas não Sub-Zero, e sim Noob. E dessa forma ele possa buscar a redenção aí no caso. Caso com relação ao irmão dele, com todos os outros guerreiros, por tudo que ele fez enquanto ele serviu o próprio Chi, ele e o Sub-Zero eles têm um embate no Mortal Kombat 9 ali, entendeu? Então ele pode estar muito ressentido com relação a isso, ele pode se lembrar de tudo isso. Então esse seria um fator de redenção pro noob também, no caso, o Bihan. E aí a referência da imagem do Sub-Zero não seria específica do Koi Liang, mas sim do Sub-Zero como um todo. E aí, pegando qualquer um que fosse se tornar o Sub-Zero ali. Exato. Se vocês perguntarem até, uma ah, mas aquela imagem ali tá mostrando a máscara azul do Sub-Zero. Sim, a gente concorda com vocês, tá nesse pensamento também. Mas a gente sabe que a NetherRealm ela não joga exatamente com as palavras ali, entendeu? Mostrando exatamente aquilo, sempre tem algum significado por trás. E a gente olhando para trás no lore do Mortal Kombat pensando no Sub-Zero, são essas as possibilidades que a gente aqui conseguiu imaginar para esses personagens, entendeu? E a gente sabe que o Noob Vazou aí naquelas imagens que a gente já mostrou em vídeo também. A gente sabe que aparentemente ele estará no jogo, entendeu? A gente não sabe se ele vai aparecer na história. Mas aquilo ali pode ser algo mascarado por trás do Sub-Zero, significando o Noob. A gente não sabe, mesmo porque antes de ser o Noob Saibot, o era Sub-Zero. Como a gente comentou, aquilo diz referência ao Sub-Zero. E aí você tem o Kwele Yang, que é o atual Sub-Zero desde o Mortal Kombat 2. E você tem o Bi-Han, que aparece no Mortal Kombat 9 e depois morre. Ele tá nas duas linhas do tempo. Então, rapaz, é de dar um nó na cabeça aí, a gente sabe. Mas são umas teorias que a gente levantou. Que a gente acham muito insanas e agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora. O que que vocês acham de tudo isso que a gente comentou aqui? Vocês acham que essa imagem tem significado? Para vocês, o que seria essa redenção do Sub-Zero? Seja ele bi aliang ou Nubi? Coloquem aí embaixo nos comentários as suas teorias, a gente vai adorar, cara, conversar com vocês a respeito disso. E não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se dou uma na pulpinha esquerda direita de cada um de vocês até mais, é? Por favor?